Quem quer emagrecer e está fazendo academia, para um almoço, para um prato. Cenoura com água e sal apenas. Tomate pequeno e um prato, um para você que quer emagrecer. E eu faço comida fit. Está cozida. Tinha bastante tomate, então aí, um tomate só o suficiente. Coloca a cenourinha e olha como tá ficando bonito. Na panela que eu cozinhei a cenourinha, eu vou colocar um pouquinho de azeite. Lembrando que não pode ser óleo. Então, no lugar da carne moída, eu descongelei um hambúrguer e vou jogar dentro. Pra ficar como se fosse carne moída. É, gente, é despedido. Não precisa de sal, de tempero nenhum, que o hambúrguer já é temperado. Corte só um pedacinho de tomate dentro e vai mexer. Quando ela estiver nesse ponto, coloca um pouquinho só de extrato de tomate e mexe. Ferveu, já está prontinho. Um pouquinho só de sal, não pode. Azeite. Azeite não, é vinagre. Vinagre. 2 colheres de arroz. Mais uma, duas. Aí você vem com a carne moída e coloque. Já está pronto o seu prato fit. Você que quer emagrecer, se gostaram, me sigam. Está. E um suquinho de laranja. Natural. Natural. E com adoçante. Tchau, tchau.